instruções. Não consigo respirar. Que é isso? E o petróleo tomava. Subi o prédio, eu ouço vaia. Vida! Eu faço vida nessa vida tão sofrida. Termina bem sucedida. Luz do sol, a luz da lua. Me diga você. Vou dar rapadura pra bater, papá. Vou botar rapadura na mamadeira. Vou dar rapadura pra bater. Roberto Barreto. Construções da minha praia. As meninas de mini saia. Especulação mobiliária. Faz figa aí pra melhorar essa história. Comportamento na Bahia. Eu faço figa pra essa vida. Geral, vocês aí em cima podem também. Pela vida, pela educação e família. Por favor, me diga você. Me diga você. Diz aí. Me diga você. Me diga. Vamos aproveitar esse momento para fazer um instrumental. Salve Rupilés! A música instrumental da Bahia. Roberto Barreto, é com você. Valeu, educadora! TPE! Aí, ó, quem não conhece. Yeah.
sua vez! Quem tá junto fica só. Quem tem dois já entendeu. Quem tem Deus não fica só. Quem tem dois já correu lá em cima. Faz um sozinho, vai dançar com a perna só.